Olá pessoal, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu trago o significado de sonhar com altura. Geralmente há pessoas que têm medo de altura, mas esse tipo de sonho realmente causa certo pavor e desconforto. Mas prepare-se para uma jornada informativa e esclarecedora que promete transformar sua visão sobre a altura. Vamos lá! Começamos com o autoconhecimento e o crescimento pessoal. Portanto, esse sonho pode revelar o desejo de se elevar acima das circunstâncias atuais e alcançar um maior entendimento de si mesmo, de si mesma, e assim alcançar novos patamares. Outro ponto importante nesse sonho diz respeito à superação de desafios e obstáculos. Sendo assim, esse sonho pode simbolizar a existência de desafios na vida real e a necessidade de superar obstáculos que talvez você esteja enfrentando. Não desanime diante das adversidades, busque força em Deus e vencerá. Em outro contexto também significativo, esse sonho também pode simbolizar o desejo de alcançar grandes metas na vida pessoal e profissional. Se você está cultivando esse objetivo, esse sonho surge como uma maneira de lhe incentivar nessa busca. Além disso, esse sonho simboliza liberdade, bem como um anseio por realizações mais elevadas em relação à vida, mas também pode refletir medo ou insegurança no tocante a situações na vida real, a saber, pode revelar a sensação de vulnerabilidade ou situações fora do controle. Não desperdice tempo nem gaste energia com esses sentimentos, apenas tente vencê-los. Esse aí é o significado de sonhar com altura. Espero que eu tenha lhe ajudado com essas informações. E na oportunidade, não se esqueça de me ajudar também. Curta, comente, compartilhe e se inscreva no nosso canal. Muito obrigada pela sua visita. Tenha lindos sonhos e lhe espero outras vezes.